Esse projeto conta a história de um namoro, das expectativas de um europeu com os trópicos, né? Quando eu fui contratada para fazer esse projeto, desenvolvê-lo, a questão principal era aproveitar o entorno, né? Eles queriam se sentir, cada vez que viesse aqui, no sonho tropical. O que é um sonho tropical para um europeu? Pelo desenvolvimento do trabalho, pelo contato com eles e em outros trabalhos, o que significa isso? Um lugar onde eles possam esquecer do mundo, relaxar, aproveitar a natureza, aproveitar o verde, aproveitar o sol. Um lugar onde eles possam caminhar descalço sem problema, onde eles possam estar com a roupa leve, o espírito leve. Buscamos um conforto, sem nenhuma ostentação, sem aparentar luxo, mas onde as pessoas se sentissem plenamente realizadas no sonho dela, da casa, de férias nos trópicos. Desenvolvi o projeto junto com a ideia de ambientação, né? Os espaços já foram pensados para, quando acabados, ter esse visual, ter esse aspecto, né? Que a arquitetura fosse interessante, fosse bonita, mas não se opusesse à natureza, que quando você estivesse na casa, dentro da casa, você visse muito mais o jardim, o sol, você aproveitasse muito mais o que vem de fora, né, do que o impacto de coisas dentro. Então, por exemplo, os espaços são amplos, não há amontoado de móveis, de objetos. Aqui, cada vez que eles vêm para cá, eles podem trazer objetos e detalhes pessoais para acrescentar. Então, o fundo, a base, é muito neutra, muito em tons de branco. Tá? E isso, ao longo do tempo, eles podem mudar. Trazem coisas coloridas, roupas, toalhas e adornos. De uma outra época, eles mudam. Então, a casa, de uma certa forma, convive com o espírito deles também. O projeto foi dividido em três blocos, né? Você tem um bloco social, das áreas sociais, voltadas para a piscina, né? O próprio bloco de lazer com a piscina, com uma hidromassagem, com sauna, churrasqueira e espaço de relax. A parte íntima, um pouco mais abrigada, né? Num bloco superior e também mais afastada da piscina. Tem uma área de hóspedes que podem ficar, pode abrigar hóspedes sem sentar dentro da casa, e um grande jardim que envolve a casa, além de um espaço que a proprietária adora fazer yoga, um espaço de meditação, yoga, relaxamento. Os ambientes íntimos, internos, eu procurei utilizar um mobiliário que conectar-se com o sonho de quem está nos trópicos e relaxa. Bali, por exemplo, me inspirei um pouco no mobiliário. Aproveitei, inclusive, nós utilizamos muito eucalipto na estrutura da casa, toda a estrutura é eucalipto. E aí houve sobras e pudemos utilizar em alguns móveis as madeiras que sobraram, né? Utilizei, além do vidro, dos panos de vidro, para a gente ver o céu, ver a vegetação. Utilizei as venezianas para que tivesse uma brisa constante dentro de casa, uma ventilação cruzada. Como uma casa à beira-mar, é preciso que os materiais fossem materiais resistentes, de boa qualidade, né? Então, optamos por materiais já reconhecidos, como os metais da Deca, alguns acessórios, pisos, revestimentos cerâmicos também, né? Materiais que tivessem qualidade suficiente, que durassem bastante, porque a manutenção é um outro item muito importante. É uma casa que requer manutenção, até pelas dimensões dela. Então, era imprescindível que todos os acessórios fossem de qualidade. Viabilizar a execução da obra,
Era preciso que eu encontrasse fornecedor que tivesse os materiais, a grande maioria dos materiais que eu gostaria de utilizar e que tivesse e provocasse uma satisfação no cliente. Então, eu costumo trabalhar muito com a HE porque ela além dos acessórios de piso, acabamentos, hoje ela também dispõe de outros acessórios, até de utilidades. Então, se vocês vão ver que até numa cozinha eu posso utilizar as panelas, tem um acessório super modernos para bancadas. Então, cada vez mais aumenta a minha parceria. É quase uma visita mais de 2, 3 vezes por semana à loja, porque quando eu busco alguma coisa para o projeto, eu acabo chegando na HE por conta disso, porque eu sempre vou achar alguma coisa que eu estou precisando, quer seja para acabamento da parte estrutural, quer seja para a parte de ambientação, exatamente.